Deu 5 minutos, aconteceu 6%, você trouxe mais pra frente. Essa é o restinho da de ontem. Olha ali, tá bom. Na frente, ó. Nossa, ficou muito azul e teve uma hora que começou a passar alguns embaixo, assim, ó. Foi. Aí deu pra ver. Tá do sol, né? É. Tem que ter o sol. Tem que ter. Aqui, ó. Vê do outro lado. Eu tô filmando.